Para fazer essa mágica, eu vou usar dois baralhos, né? Um baralhinho e um baralhão. Tá bom? Então, qual que é a diferença do baralhinho para o baralhão? É só simplesmente o tamanho, né? Mas a gente vai deixar o baralhinho de lado por enquanto aqui e nós vamos usar este baralhão que está aqui, assim que eu conseguir tirá-lo de dentro da caixa, né? Vamos lá. Então, Rony, eu vou fazer o seguinte. Olha, eu vou passar cartas deste. E naquele momento, eu quero acreditar que tudo aquilo ali acontece. Eu não vou ficar questionando, porque fisicamente é impossível que o Superman voe daquele jeito. Ele não tem, né? Da onde que ele está tirando aceleração? Como é que ele flutua no ar? Eu não estou interessado nisso. Naquele momento, eu quero sonhar que é possível Isso. aquilo. É essa visão que você está apresentando aí da mágica. É você